Família, tudo verde com vocês. As informações não são boas, só uma que é boa, tá? Mas fiquem comigo até o final, preciso muito saber a opinião de vocês sobre isso. Lembrando que esse vídeo aqui é patrocinado pelo OneFootball, o aplicativo que vai deixar você super bem informado sobre tudo que acontece no mercado da bola, incluindo transações de jogadores, e também você pode acompanhar em tempo real o resultado do jogo que você quiser, além de assistir a Bundesliga e o Campeonato Francês ao vivo e de graça, gente, isso mesmo, você não paga nada para ter o aplicativo do OneFootball aí no seu celular. Não tem ainda? Então vou deixar o link aqui embaixo na descrição para você baixar o aplicativo, tem para Android e tem para iOS. Belezinha? Aproveita, amigo, que você chegou até aqui, né? Deixa o like, não cai o dedo, ajuda a fortalecer o canal. Por mais que as notícias não são boas, mas o seu like é importante. Assim o vídeo vai ser recomendado para outros palmeirenses também. E outros palmeirenses poderão dar a opinião aqui, que é o que importa. Se inscreva aqui no canal, já falei? Se eu não falei, tô falando de novo. E ativa o sino de notificação também, assim vocês não perdem nenhum vídeo do canal. Eu fiz pós-jogo ontem, tá? Por mais que o pós-jogo saiu quase 1h da manhã, mas vou deixar aqui no card pra vocês assistirem. Vamos lá! Como eu vou começar falando de coisa boa, né? Aí a gente deixa o ruim pro final. Coisa boa, gente, a possível renovação de contrato com o Rony, né? O tempo de contrato com o Rony. Possível porque ainda não foi fechado, tá? Vai provavelmente aconteça durante essa semana. O Rony já tinha contrato com o Palmeiras até 2024. Com essa nova renovação, aumentaria aí pra 2025, tá? O Rony sendo atleta do Palmeiras. E também eles vão subir a multa rescisória, né? Caso alguém queira tirar o Rony daqui. Isso é importante, porque o Rony vem se destacando demais, principalmente na Libertadores. E já já aparece os urubu, né, como que eu falo, em cima, querendo o Rony. E eu espero que o Rony fique um tempão ainda aqui no Palmeiras e que ele possa, né, levantar muitas outras taças e que ele continue com a 7, né. Gente, eu sei que saiu uma polêmica esses dias, Rony fica com a 7, devolve pro Dudu, mas é chato, né, pô, o cara saiu, vai voltar e vai pegar a camisa, a não ser que o Rony queira falar, ó, Dudu, a camisa 7 é sua, mas deixa o menino com a 7, sei lá, dá 10 pro Dudu, sei lá, pra não ter briga, bota o Luiz Adriano com a 11, não sei o que vão fazer. Quero saber a sua opinião, pra mim foi uma ótima notícia saber que vão aumentar, inclusive, a multa, né, rescisória. Eu acho que é o mais importante da informação. Vamos lá, então vamos falar de coisa ruim. Ai, chega a me dar um embrulho no estômago. Não estou preparada pra falar sobre outro assunto, mas sobre esse, vamos lá. Já foi definido a arbitragem, tá, pro jogo de domingo contra o São Paulo. E o árbitro, né, o árbitro vai ser o Rafael Claus. É esse mesmo que vocês já conhecem. Ó, não vou ficar chorando muito aqui não, porque vocês, na verdade, chorando, reclamando, né, vocês falam que é choro, os rival vem aqui, você já tá chorando antes da hora, mas, né, a gente tem razão. Ontem mesmo, pra mim, aquilo foi muito pênalti ali dentro da área, o VAR nem sequer chamou o juiz para analisar, mas não adianta ficar esbravejando, reclamando aqui. Quem tem que fazer alguma coisa nos bastidores é o nosso presidente, né? Ele tem que falar, ó, esse aqui eu não quero que apite, não. Mas vamos torcer para que seja justo, que ele não roube nem para um lado, nem para o outro, que quem vencer seja na bola. Pelo amor, é a única coisa que eu peço, tá? Eu queria atualizar vocês, porque a gente já fica sabendo aí, né, quem vai ser o comandante da partida entre São Paulo e Palmeiras. Deixe sua opinião, gente. Você gosta? Você é torcedor do Palmeiras? Você gosta do Rafael Claus? Eu já sei a resposta, mas eu não sei, quero saber. E vamos lá. Não estou preparada para falar sobre isso, mas eu tive que me preparar. Estou me preparando aqui psicologicamente para conversar sobre, tá? A volta do Deverson. É isso mesmo que vocês estão ouvindo, que vocês estão escutando. Quem me acompanha há muito tempo sabe que eu soltei até confete, né? Até espuminha, na verdade, quando o Deverson foi emprestado. Não gosto do Deverson, mas a partir do momento que ele voltar, vestir a camisa do Palmeiras, eu vou torcer como eu torço para qualquer outro jogador. O Deverson tinha contrato de empréstimo com a Alavés, né? Acho que é isso. Até o dia 30/6 do mês que vem. E já tá voltando, ele postou nas redes sociais se despedindo do clube e volta até mesmo esse final de semana. O Palmeiras não pensa em vender, emprestar. O Palmeiras pensa em reintegrar
o senhor Davidson ao elenco. Gente, eu não tô preparada não, mas eu vou ter que me preparar. E o Palmeiras vai tentar, inclusive, escrever ele antes do dia 23, né? Daqui 2 dias, hoje é dia 21, 22, 23, é até domingo. Escrever ele esperando a liberação do clube lá. Se isso não acontecer, vai ser da mesma forma que vai acontecer com o Dudu, né? Tem que pedir na FIFA uma liberação para que ele seja inscrito antes do dia 1º de agosto. Caso isso não aconteça, tanto ele como o Dudu volta até o dia 1º de agosto. Bom, torcida, eu quero saber a sua opinião. Você quer o Davidson jogando de novo com a camisa do Palmeiras ou você não quer? Sei que vai ter muita gente falando, mas Cássia, nós precisamos de uma sombra pro Luiz Adriano, ó, o Luiz Adriano lá sozinho, às vezes não tem quem repor, mas gente, o Davidson, eu mostrei um vídeo pra vocês aqui, semana retrasada, a imprensa lá da onde ele tava criticando a atitude do Davidson, ele não mudou, né, a gente pensa, pô, será que ele foi embora e voltou mais experiente? Pelo jeito, né, pelo que eu vi há 2 semanas atrás, não. O cara tava rolando, fazendo graça num lance que não precisava, fazendo show. Isso que me preocupa da volta dele. Pode voltar a fazer gols? Pode! Como também pode voltar mais caneludo ainda. E espero que se ele voltar a vestir a camisa do Palmeiras mesmo, daqui até o final do ano, vocês venham aqui e falem assim, Cássia, tá vendo? Eu avisei, ó. Bom, pronto, queimou sua língua. Gente, vai ser uma maravilha eu queimar a minha língua. Já falei isso pra vocês. Prefiro 1000 vezes vir aqui e falar na humildade mesmo. Falar, gente, eu errei, né? O Davidson realmente voltou mais experiente, é uma outra pessoa. Do que chegar aqui e falar pra vocês que eu avisei, né? Ó, não era pra esse cara voltar pro Palmeiras. Vamos aguardar, gente. Quem sabe o Abel bote juízo na cabeça desse rapaz. Eu duvido que juízo entre na cabeça dele. Mas se entrar gols, tá bom, né, gente? Eu confesso que essa informação e essa notícia me pegou de surpresa, tá? Inclusive, dele ser reintegrado ao elenco até o dia 23, a informação foi do nosso Palestra, tá? Eu tava vendo lá, eles buscaram as informações de com, né, lá dentro do Palmeiras. E vamos aguardar. Como eu falei, repito, me pegou de surpresa, eu não esperava por essa, a notícia que a torcida não queria, vai ter uns 20% dizendo que sim, que tudo bem o Davidson voltar, que gosta do Davidson, vai, mas vai ter 80% ou 90% ou 99,9% dizendo que não ficou feliz com essa notícia. É complicado, né? Porque isso mostra que realmente não vem contratações, né, gente? Isso mostra que o Palmeiras querendo reintegrar todos os jogadores voltando de empréstimo, logo tem o Borja também. E aí, o que dá a entender da diretoria é que não vai realmente vir nenhuma contratação, que nós teremos que se virar com o que a gente tem até o final do ano. Gente, estou com o coração apertado, mas eu espero que esse cara tenha tomado juízo e que, meu senhor... É isso, eu não tenho mais nada pra falar do Davidson, o resto vocês já sabem. Vamos aguardar pra ver as cenas dos próximos capítulos. Eu quero muito saber a sua opinião, o que você achou dessa informação, se você já esperava. E se você tivesse o poder, né, de fazer contratações, empréstimos, o que você faria com o Davidson? Mas pensando bem, a torcida não pode fazer muita coisa, né? Porque a gente foi obrigado a aceitar o Mano Menezes aqui. Eu lembro que tinha quase 100% de rejeição, se bobear 100%. Então o que a gente tem pra fazer é torcer. Tamo junto, família. Eu volto se tiver mais informações do Palmeiras. Até mais. E avante, Palestra.